Amanhã a gente vamos para os Pirineus. É na Espanha ainda, né? Qual cidade estamos hoje? Estamos em São Sebastião. Já tem 3 dias aqui, 3 noites aqui em São Sebastião.
de paella. Prato nacional na, na Espanha, aqui em São Sebastião. Era muito difícil ter uma mesa, mas conseguimos. Está muito cheio e é muito popular, que é muito conhecido. O lugar é muito bonito. Todo mundo. O lugar é muito bonito, né? Okay. Aqui tá, é todo paella, diferentes jeitos de paella. É o preço aqui para duas pessoas, 50 euros mais ou menos. Quanto será? 50 euros para dois, 25 euros cada um, né? Uns 17 reais. Não, 170 reais cada um mais ou menos. E agora chegou o nosso paella. Minha esposa vai servir. Primeiro o marido. Com frutos de maçã. Um pouco mais. Ok. Gambas? Pegou a gambas? Ok. Ok. Vamos, é, camarões. Tem que só... Tem que só meio que solto. Aqui está cozinhando outro. E agora chegou a nossa cava, que é tipo o daqui, Spol. E vamos ver. Gostou, Marinho? É muito fresco. Esse é o restaurante. Dá para filmar muito bem, porque tem muita gente.